Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Meus queridos e amados irmãos, consta no livro de Imam al-Bukhar, rahmahullahu ta'ala, o mesmo hadith também consta no livro de Imam Muslim. Hadith foi narrado por Sayyidina Ata ibn Yasar, Zayd ibn Aslam, também narrou Abu Sa'id al-Khudri, radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: "Latattabi'unna sanana", vocês irão seguir caminhos, man kana qablukum, daqueles que viveram antes de vocês. Vocês irão seguir caminhos daqueles que já viveram antes de vocês. Shibran shibra, vocês irão seguir passos a passos. Quando vocês se sentirem que estão a ficar atrás, então zira bizira, então vocês vão correr até chegarem a centímetros. Hatta walau dakhalu, mesmo que se eles entrarem num buraco de um lagarto, ladakhaltumuhu, vocês iriam entrar dentro desse buraco só por causa de seguir a eles. Os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: "Ya Rasulallah, o mensageiro de Allah, al-Yahudu wal-Nasara, iremos seguir os judeus e os cristãos?" O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: "Faman", quem podia ser? Não estamos a falar de seguir, por exemplo, você não ver um muçulmano. Quando chega o mês de Ramadã, vamos lá, o muçulmano quase não significa nada para ele no mês de Ramadã. Ele não mostra satisfação, alegria, como mostra, por exemplo, quando os cristãos e os judeus celebram o Natal, por exemplo. Você vê um muçulmano a querer ornamentar sua loja, você vê um muçulmano a querer ornamentar até seus trabalhadores, algo que você não vê, por exemplo, no Ramadã. Muçulmano não consegue dizer: "Meu irmão, estamos no mês de Ramadã, meus trabalhadores, vocês levam isto, levam isto. Você vai me dar este mês aqui, 13º, vai me dar boas festas, vai me dar, como que chama, cabaz, para quê? Para fazer o quê? Por que que o muçulmano vai dar isso? Para quê? Para fazer? Você não dá no Ramadã. No Ramadã você não quer dizer, não estamos a falar desses aspectos que os muçulmanos já abandonaram. Esse caminho do Islã, chegaram a entrar no caminho daqueles que viveram antes de nós. Caminhos que não fazem muçulmanos. São muçulmanos, sim, mas os seus comportamentos, latattabi'anna sanana, vocês irão seguir caminhos ideológicos, caminho com forma de ideologia. A vossa ideologia, a vossa maneira de pensar é exatamente como os outros antes de vocês, judeus e cristãos, pensam. Muçulmano hoje pensa da mesma maneira como os judeus e os cristãos antes pensavam, apesar dele fazer salat, apesar dele fazer zakat, apesar disso tudo. Não estou a dizer que caminho ideológico não é só você escrever na tua loja "Feliz Natal", não é isso. Não é você no Ramadã você estar normal como se não tem fé. Aqui muçulmano, da mesma maneira como eles criaram, vamos lá, passear, essas coisas todas, todo muçulmano já está a pensar isso, caminho ideológico mesmo. Isso é como se fosse sunnah. Por isso que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, no ayah do sagrado do Corão, em que Allah subhanahu wa ta'ala está a dizer: "Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna", tomem atenção àqueles que contrariam os assuntos do mensageiro de Allah, que eles venham cair na fitna. Assuntos do mensageiro de Allah, contrariar o mensageiro de Allah, é que os muçulmanos de hoje gostam de interrogar o que outros não interrogavam. Por exemplo, se eu te dizer algo, a primeira coisa que você me perguntar é sunnah, é obrigatório ou não é obrigatório? Se eu fazer, ganho pecado, se eu não fazer, não ganho pecado. É isso que os muçulmanos de antes não faziam isso. Por quê? Eles temiam três coisas. Três coisas. Quem contraria a sunnah do mensageiro de Allah, seja por não ser obrigatório ou por qualquer coisa, se você tiver hábito sempre de dizer é obrigatório ou não é obrigatório, três coisas vão cair no teu coração. Hafiz ibn Kathir disse: aquele que contrariar o mensageiro de Allah, Allah lhe conceda fitna no seu coração. Fitna: um, hipocrisia; dois, descrença; três, inovação. Veja, qualquer um que contraria constantemente a sunna do mensageiro de Allah, um, tem sinal de hipocrisia; dois, cai na inovação; três, ou cai na descrença. Sayyidina Umar ibn Abdullah, filho de Umar radiallahu ta'ala anhu arda, está a falar naquela altura, não está a falar para nós. Pessoas que uma pequena atitude que ele viu, ele disse: "Inna ashbaha an-nasi samtan
وَهَيْئَةً بِبَنِي إِسْرَائِيلَ أَنْتُمْ. As pessoas que mais se assemelham na sua forma física, no seu estado, a sua maneira, a sua cultura. Nós gostamos muito disso. Não tenho nada contra comer a branco, vestir a branco, andar a branco. Não tenho nada contra o branco. Mas as pessoas quando fazem isso, quando falam isso, falam com um tão orgulho, como se o branco fosse hadi. Como se o branco, essa cultura do branco, whisky, cultura do branco, essa coisa, como se fosse hadi. E ele quando está lá, sente-se orientado, estou bom. Quer dizer, é uma maneira ideológica que você já foi incutido. E por isso que os álimos dizem, aquele que segue a esses desviados é porque ele tem amor dentro do seu coração. O que significa? O seguir é um reflexo do que você sente por eles dentro do seu coração. Andar a branco, vida branco, sair a Bilene, estamos nas festas com tua família, tchá, passar ali de calções curtos, né? Perder solate, coisas do gênero assim. Você se sente que yeah, chega aqui depois na mesquita, yeah, fui com Bilene, passei lá, andei lá. Você se sente yassalam al-alwara, como se você estivesse numa vida de lá no topo. Então, por esse seguido, em Abdillah, filho do Umar, disse: Inna asbah an-nas santan wa hay'atan bi bani Israel antum. Pessoas que eu vejo que mais se assemelham, pensamento, vida, como vivem, com os filhos de Israel, são vocês. Ma kana fihim shay'un, nunca fizeram eles algo, illa wa fikum mithla, senão que vocês tenham as mesmas coisas. Vocês estão a fazer as mesmas coisas. Abandona o caminho de Allah, abandona o Islam. Um exemplo curto. Bani Israel, eles dividiram-se em estatuto. Israel ou judeu puro, judeu não puro. Quer dizer, havia estatuto. Um judeu era puro, o outro judeu não era puro. Quer dizer, qualquer que fosse filho de Israel era conhecido raça pura. Os outros, esses é que faziam tudo isso, mais alguma coisa de pôr os outros embaixo, aqueles que sentem superiores. Quando o Islã entrou, você vê esse hadith muito curto. Hadith consta no livro de Imam Ahmad ibn Hanbal. O mesmo hadith foi narrado por Sayyidina ou Imam al-Bukhari e Muslim. Hadith de Sayyidina Abu Huraira, radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam hadith: Man ataqa raqaba, aquele que libertar um homem, tornar livre um homem muçulmano, Allah irá libertar bikulli udwin udwa, por cada órgão do seu corpo, por cada parte do seu corpo, Allah irá libertar você também no dia de Qiyama. Numa outra narração, biyadin yadin bil yad, mão com mão, rijl bil rijl, você libertou um homem da escravidão, da serventia, você libertou. E Allah irá te libertar por cada órgão daquele homem, aquele servo que você libertou. Allah irá libertar você, cada pedaço do seu corpo, mão a mão, pé a pé, até a parte privada. Quem escutou esse hadith chama-se Sa'id ibn Marjan. Quando ele escutou esse hadith, foi dizer para Ali ibn Hussein. Escutaram bem? Ele chegou lá, disse: o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse, começando por Abu Huraira, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: aquele que libertar a um homem, a um servo muçulmano, dar-lhe a liberdade, Allah no dia de Qiyama irá lhe libertar por cada parte do seu corpo, daquele homem escravo, daquele homem servo, uma parte dele, perna por perna, mão por mão, ou parte privada por parte privada. E Ali ibn Hussein disse: Assami'ta hadha min Abi Huraira? Escutaste isso realmente de Abu Huraira? Ele disse: sim, tal como vocês estão a escutar agora. Chamou o seu servo, Mutraf. Seu servo era o que mais fazia boas coisas. Quer dizer, corria, era flexível, era rápido. O único servo que ele disse, que ele tinha. Chamou ele, disse: hoje escutei a palavra do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, a partir de hoje estás livre, vais para casa. Ou escutou o quê? Palavra do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. O outro hadith, também curto. Um homem
saiu. Esse homem chama-se Walid ou Samit bin Walid. Samit bin Walid estava à procura dos companheiros do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para aprender algum dini com ele. E quando ele encontrou alguém, encontrou ele junto do seu servo, mas a roupa que ele trazia, o seu servo trazia também mesmo, o melhor. Então deram-lhe ideia: meu irmão, por que que você veste da mesma forma como o teu servo veste? Estás a vestir assim por quê? Ele disse: juro por Allah, a minha vista e os meus ouvidos e o meu coração escutaram o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a dizer: ati'imuhum mimma ta'akulun. Alimentai a eles com aquilo que vocês comem. Depois, walbisuhum mimma talbisun. E vistam a eles da mesma maneira que vocês vistam. O mais importante, ele disse: la'an u'tiyahu min mata'i ad-dunya. Tudo que eu for a dar a ele dentre algo mundano, ahwana ilayya min ya'khudh as-hasanat yawm al-qiyamah. Nada disso é significante para mim do que ele vir levar as minhas boas ações no dia de Qiyamah. O que é que você aprendeu? Quando você tem um trabalhador, por exemplo, você combina 8 horas de trabalho, você é patrão, mas você dá mais do que 8 horas de trabalho e não dá salário, não dá nada, não dá aquilo, você não recompensa por aquilo. No dia de Qiyamah, esse irá tomar tuas boas ações. Por isso ele está a dizer: no dia de Qiyamah, quando você não dá a este, por exemplo, nós fazemos isso agora, vamos fazer isso, por causa das festas, vamos pôr os homens a trabalhar até, e não vamos dar nada. Nós já não damos nada no dunia. No dia de Qiyamah, essas nossas boas ações irão passar para ele. Por isso que ele está a dizer, Abu Yasser está a dizer: se eu dar ele em bens mundanos, encher ele de tudo o que ele quer, para mim nada disso é significante do que o quê? Do que no dia de Qiyamah ele levar minhas boas ações. Agora imaginem lá, isso os muçulmanos contrariavam. Por quê? Os judeus faziam isso. Hoje quem mais faz? Hoje quem mais faz? Fazer trabalhador coisar, roer e não dar nada. Quem mais se alegra quando um teu empregado vem com roupa suja? Quem mais se alegra quando está sujo, rasgado? Quem mais se alegra? Quem mais gosta de pagar mal? Então, isso aí quem fazia antes, é quem era? Os judeus e os muçulmanos estão a fazer a mesma coisa hoje. Por isso que Sayyidina Abdullah bin Umar zangou por passar a encontrar os patrões, aqueles que eram a comer, e o seu trabalhador em pé. Ele, quem faz hoje isso é o quê? Muçulmano. Patrão come, trabalhador fica onde? Em pé, assistir, não é isso? Abdullah, filho de Umar, nunca foi visto zangado pelos seus companheiros do que nesse dia. Disse: alaha min qawmin. O que que vai acontecer com um povo, yu'thiruna ala anfusihim, que preferem, dão-se mais privilégio, comida boa para nós, bom vestuário para nós, descanso para nós, férias para nós, repouso para nós, tudo é para patrão, tudo para eles, e deixam os seus trabalhadores sem nada. O que que esse povo espera perante Allah no dia de Qiyamah? O que que espera os muçulmanos no dia de Qiyamah? E nós olhamos isso e nos zangamos. Pessoas vêm aqui nos fins de semana com trabalhadores, sentam, comer, mas trabalhador, você está a ver, muçulmano, está a andar ali, nem está a comer, nem está a fazer nada. Muçulmano não pode fazer isso. Isso é hábito de judeu, não é hábito de muçulmano. Se todo aquele que tiver esse hábito tem que deixar, você não pode fazer os outros de pequenos perante Allah, você não pode sentir. Se você estiver a fazer isso, saiba que esse hábito não é de muçulmano, é hábito de quem? Judeu. E nós temos que deixar esse hábito. Que Allah nos dê hidayat, tawfiq, compreensão.